Se eu tô acabando tua viagem. Negão, cadê o vovô? Sumiu. Ele vai entrar hoje no jogo, sei lá. Negão, tô olhando aqui no Facebook Game. O que tem de vídeo desses moleque fazendo Free Fire e essas paradas aí de celular? Cê é louco, mano. Pega meu celular, roda todos esses jogos. Eu instalei, testei, mas não curti muito não. Você como os caras conseguem jogar? Aí sim.
Você vê Londres do jogo original, vê Londres do Promod, você tá doido. É, porque mudou tudo, né? Escala, tudo. Negão, olha quanto que tá escravinária. Nossa, não tá 11 reais, não. Não tem nada 11 reais. Você joga esse ônibus aqui, negão? 11 11 OMSI. Mas você já viu o jogo, né? Busão você curte ou você nem joga? Ah, tá. Mas RBR deve ser da hora, né? É, eu vou comprar o dourado RBR. É mesmo? Putz, então vou ver se eu gero. Dá pra pagar de boleto? Como é que é a forma de pagamento? Será que faz transferência? Transferência pelo Nubank? Bem que já cai na hora. Deixa eu falar uma coisa, o dia que os caras começarem a aceitar pagamento via transferência por Nubank, vai quebrar tudo esses PagSeguro aí, essas paradas. Porque o negócio cai na hora, velho. Você não tem que pagar comissão, só porque nem PagSeguro, você tem que pagar pra eles, né? Deixa eu até entrar no Face aqui. É o Eldorado que tá esse valor ou é o... Meu, no modato só dá quando tiver 11 reais. Ah, você fala pro seu namorado que ele é um pão duro. Então, negão, como é o esquema do Eldorado? Ele tem um launcher? Ele sempre teve launcher ou começou agora esse sistema? E dá muito problema isso daí? Porque o pessoal lá do Rotas Brasil usava launcher. Parece uma treta lá, os caras pararam de usar. Aí nenhum dos dois usa mais agora? Não. Aí o... Será que o cara do Eldorado foi e pegou o cara que fazia pra eles, o launcher? Contratou? Não, tô ligado. Aí ele nem aparece na pasta mods, né? Ele fica em outro lugar. Tipo, ele fica criptografado em outro lugar, você nem... E do Rotas Brasil procurei aqui no computador, não achei onde ele tava. Só que aí eles mudaram o esquema.
tarde. Boa tarde. Vou esperar eu ganhar uma comissão aí, eu vou contar. Galera, me tira uma dúvida do campo. Se eu passar do limite de velocidade, a carga conta no Truckers Book? Se passar. Tipo, o limite é 100 km. Se você bateu 101, não conta. Pro rank normal, né? Rank simulação. Vai contar pro rank correria, que é de 101 até 180. Entendeu? E tem como fazer tirar essa e fazer outra? É, se você perdeu a carga, você tem que você faz outra carga, mas essa não vai contar. Ou seja, você rodou à toa. As minhas contas, porque... Eu perdi a carga no comecinho, então. Será que eu... Dá problema cancelar? Não, você pode cancelar. Você não vai pegar outra. Ah, entendi. Acima do 100. Passou de 100, ele conta pra outro rank. Quem recusou aquela? Eles aprovam em quanto tempo, negão? Por cartão de crédito, né?
seguinte, eu vou pagar de boleto mesmo. Vou pagar as compensas amanhã. Eu tô sem limite no meu cartão. No final do ano, minha mãe tem um monte de... Aí dá pra me comprar um monte de... Ah, legal, e eles vão atualizando esse mapa Eldorado aí? Tipo, colocando mais estradas, essas paradas? Qual a meta deles? É cobrir todo o interior de São Paulo? Qual foi a última atualização que teve? Mas é o que? É KM real? Qual que é a escala? Assim, pra quem não tem saco pra jogar KM real, né? Acho que eu passei do 100 agora. Calma, se passar tipo, do 100, vai para que... O que é que pode acontecer? Opa! Se passar do 100, o que é que acontece? Carga não conta pro rank, simples assim. Na realidade perdeu, né? Porque não conta pra gente.
Tive um que bateu os 110 de velocidade máxima atingida, mas depois eu voltei logo. Também ia a descer.